Amiga, você sabe que eu não dispenso o uso de chapinha, né? Por isso eu venho tratando meu cabelo com Pantene Molecular Bond Repair. E é o que vem proteger os fios do meu cabelo do excesso de fonte de calor. Além de sol, suor, que estraga o fio do nosso cabelo. Ele foi pensado exatamente para essa nossa correria do dia a dia. E é o único que tá trazendo resultado real pro meu cabelo. Sem aquelas promessas falsas que só camuflam os fios danificados, sabe? Eu tô usando a máscara capilar, que é uma máscara intensiva, que age diretamente na fibra do cabelo. E o leave-in, que age como regenerador e tem proteção térmica de até 230 graus. Mesmo com o cabelo exposto a tantos danos, esse tá sendo o meu resultado. Cabelo mais saudável, forte e protegido. Mas e aí? Você já testou essa novidade? Deixa aqui nos comentários sobre o que você achou. Beijos!